quando a sua mãe joga na sua conta do Blox Fruit. Filho, a janta tá pronta. Tá bom, tô indo. Eu vou ver o que esse moleque anda fazendo tanto nesse computador. Certeza que eu vou achar porcaria aqui. Blob Frutas? Ah, bloco de frutas. É uma droga nova? Que é isso? Eu vou jogar um pouco pra ver que tipo de porcaria vai ter aqui. Deus abençoe, mãe. Vou voltar a jogar meu Blox Fruits aqui. Mãe, você mexeu no meu computador? Não, filho, não mexi em nada, não. True Triple Chinela, mais conhecida como TTC. O que é isso, mano? Mãe, certeza que você não mexeu em nada? Mãe, fala a verdade. Por acaso você tá me chamando de mentirosa? Não, mãe, é sério, só que... Não é possível. Estilo de luta, God Humão. Não! Pelo menos compro uma Buda permanente na Sunstorm.